Bom, pessoal, eu tô aqui, ó, dentro da onde era a minha escola. Depois do desastre, da situação que ficou a minha escola. Contando, né? A gente nem acredita pra isso. E aqui aí atrás, ó, o rio. Como já baixou bastante. O rio passa aí, ó. Foi desse rio aí que transbordou a água. Além das barragens, né? Que elas transbordaram e caíram aqui dentro do rio Jucuruçu. Olha aqui a situação. É uma situação muito delicada. Ah, Jesus, não dá nem pra acreditar nisso, ó. A nossa escola, há tanto tempo. História, né? Acabar tudo assim. Mas precisamos dar glória a Deus porque estamos vivos.